Fala pessoal, tudo bom? Trevor aqui do canal Relógio Sem Fronteiras, em Buenos Aires, né? Aqui na Avenida Marcelo Alvear, realmente uma das melhores avenidas para se comprar relógios, para se comprar joias. Mas essa avenida é realmente conhecida como a Fifth Avenue, de certa maneira, pela diversidade, pelo grande número de lojas e marcas que estão disponíveis aqui. No vídeo de hoje, pessoal, vou falar um pouquinho dos melhores lugares para se comprar relógios na Argentina, a questão do câmbio, a questão do dinheiro, a questão de é mais barato, é mais caro que o Brasil. Então, pessoal, assiste aí o vídeo até o final que vai ter muita informação, muitas comparações com o mercado brasileiro, né? Um país tão vizinho com o nosso, mas o mercado aqui é totalmente diferente. E por que ela é tão diferente? Buenos Aires, capital da Argentina, foi muito influenciada pela cultura europeia ao longo de sua história. A mistura única de elementos europeus da cidade lhe rendeu o apelido de a Paris da América do Sul. A influência europeia começou no século XVI com os conquistadores espanhóis, né, que trouxeram aí sua arquitetura, culinária, cultura e muitas tradições. No entanto, foi a onda massiva de imigração no século XIX e no início do século XX que realmente transformou Buenos Aires. Milhões de imigrantes, principalmente da Itália e da Espanha, trouxeram suas línguas, costumes, habilidades, culinária e toda a sua cultura, né, que realmente tornaram uma parte integrante da sociedade da cidade. Hoje, Buenos Aires pode-se dizer que é um paraíso para os colecionadores de relógios vintage, graças aos imigrantes europeus que trouxeram seus relógios, mas também essa cultura de apreciação pela arquitetura, pela história e pelo legado, né? Então essa apreciação da cidade pelo artesanato fino e design elegante ficou enraizado em sua herança europeia. Também a tornou um centro da relojoaria contemporânea, o que vemos hoje, né? Atraindo colecionadores e entusiastas de todo o mundo. Bom, vamos continuar então pela Alvear, porque para mim uma das ruas mais elegantes, mais gostosas para andar, conhecer, tomar um café, comer na meia luna. Está passando por umas mudanças, por mais que seja elegante, tenha várias galerias e lojas. Estamos vendo aí, pessoal, no outro lado da rua, esse letreiro eletrônico. É uma tendência que estamos vendo na Alvear hoje em dia, de lojas onde compram e vendem relógios, joias de segunda mão. O que está preocupando as pessoas dessa rua, porque pode, de certa maneira, baratear um pouco a impressão que as pessoas têm. Mas mesmo assim, a rua continua com uma elegância, uma apresentação, um aspecto europeu muito, muito distinto do que vemos aqui em São Paulo. Aqui o Palácio do Hall, que faz parte, né, do Park Hyatt Hotels. Realmente um palácio muito lindo. E aqueles dois toldos à esquerda e embaixo, pessoal, na verdade é uma loja de relógios, uma loja da Sensación do Tamps, uma marca, uma franquia, digamos, né, argentina, com lojas em Buenos Aires e Punta del Este. São agentes oficiais de várias marcas, tanto marcas independentes como marcas, né, que pertencem a grupos, e estão muito bem representados na Argentina, né. Continuando um pouquinho pela Alvear, a gente chega aí ao Pátio Bullrich, um shopping muito pequeno. A Melissa e eu, a gente adorou passear por esse shopping, bem aconchegante, muito luxuoso. Ele contém algumas lojas muito interessantes. Eles têm uma Sensación do Tamps, com todas essas marcas aí que a gente acabou de falar. E a boutique oficial da Omega está nesse shopping também, né? Já remodelada, com um novo conceito, que reabriu alguns meses atrás. E a Cipriano. A Cipriano, pessoal, não se deixe enganar pelo site, que é muito comercial. Eles têm algumas peças de segunda mão que são incríveis e valem muito a pena a visita para ver o que eles têm disponível na hora. Agora vamos para a Calle Libertad, né? Conhecida aí como a Rua das Relojoarias, né? É uma das ruas mais famosas da cidade, localizada apenas um quarteirão do Obelisco. Ela ficou famosa porque até alguns anos atrás abrigava a maioria das principais relojoarias da cidade.
A história da Rua Libertad vai de volta, né, para o século XIX, quando Buenos Aires começou a se expandir economicamente, né? Então, mais ou menos no ano de 1860, grandes lojas de relojoaria, joalherias finas foram a essa rua para poder abrir e comercializar seus itens. Durante as décadas de 50 e 60, a rua se consolidou como um epicentro das relojoarias e joias, tornando-se o ponto de encontro dos amantes, comerciantes, colecionadores de todos esses itens. As lojas tornaram-se cada vez mais especializadas, né, como a gente vê hoje, pessoas, lojas que estão há anos no mercado, mas também já diversificando para tendências mais modernas. Uma rua muito interessante, que dá para se perder, conhecer os diferentes comerciantes que estão aí há muito tempo. Mas mesmo assim, pessoal, com muito cuidado, como estamos vendo aí na tela agora, existem aí pessoas que vão se aproveitar e vender relógios falsos, né? Esses super clones que infelizmente estão populando o mercado cada vez mais e mais, independente do país que você esteja. Bom, preciso falar de São Telmo, uma das feiras mais famosas da cidade. Infelizmente, essa experiência pra gente não foi muito boa dessa vez. A gente foi num domingo, nossa, tava lotado, não conseguimos filmar, não conseguimos passear. Mas é uma feira de antiguidades muito tradicional. Por mais que agora você tem que tomar cuidado, que tem muita bugiganga, muita coisa para turista. Mas mesmo assim, eu quero fazer um vídeo porque existem grandes preciosidades que podem ser encontradas em São Telmo. Vou ter que fazer isso em outro vídeo, pessoal, porque dessa vez não deu para gravar. Então, vou ficar devendo esse vídeo para vocês numa outra ocasião. Outro aspecto legal que Buenos Aires oferece, que não temos no Brasil, infelizmente, né, é a loja oficial da Swatch, que nos últimos anos tem sido aí muito requisitada por colecionadores já estabelecidos, mas também pessoas novas que estão entrando na relojoaria agora. E eles têm, né, todas essas novas peças que estão sendo apresentadas no mercado. Então, se você quer um Mission to Mercury, por exemplo, 500 mil pesos, cerca de $350, você consegue ter acesso a essa e outras peças também. Mesmo o Super Blue Moon fez, o lançamento recente, que vai sair agora, 1º de agosto, eles já estão também com essa peça que vai ser disponível. Então isso é muito legal, que eles têm dois endereços, a Swatch em Buenos Aires. Bem, pessoal, e no geral, né? Vale a pena, não vale a pena? É mais barato, é mais caro? Olha, eu acho que sim, vale a pena. Os relógios em Buenos Aires são um pouco mais baratos, são um pouco mais acessíveis do que o Brasil. Outro aspecto interessante é a diversidade de marcas que eles têm, né, de representação oficial, é muito maior que o Brasil. E a presença que tem é bem... Por mais que seja em pontos específicos, você consegue ter acesso a grandes marcas. Então isso é muito legal. Sem contar a parte vintage, né? Como a gente viu aí, a história da cidade, toda essa tendência, esse histórico e legado ainda é enraizado na cidade e comercializado por várias feiras, várias lojas, várias ruas, que tem um histórico importantíssimo para essa questão. Mas o que eu posso falar, pelo menos que eu vi, que acho que é muito interessante? Vale a pena? Sim, vale a pena. Você consegue relógios mais baratos que no Brasil, mas o que você tem que considerar também que pode te ajudar ainda mais? Se você levar em dólar, se você vai cash, dólares, talvez você consiga ainda melhores opções, melhores preços, mais barganha. E acho que isso é uma coisa que depende muito da economia, da época que você vai, como é que tá o câmbio, porque isso sim afeta muito o momento da compra. Mas pelo que eu vi, pelo que eu já conheço, eu acredito que o mercado relojoeiro na Argentina é mais saudável, é mais dinâmico. Talvez não tenha o volume que tenha no Brasil, por causa do foco que a Argentina tem em Buenos Aires. Mas o Brasil é um pouco mais diluído, né, pelo território nacional. Mas com certeza, Buenos Aires oferece uma opção sensacional para quem não pode ou não quer ir para a Europa ou Estados Unidos. Eu acredito que Buenos Aires seria o próximo ponto a ser considerado pela opção que ele oferece em preços e diversidade de marcas. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado dessa visão geral de Buenos Aires, esses aspectos únicos que a cidade oferece em contraposição a São Paulo ou ao Brasil, de certa maneira. Pessoal, gosta do canal? Deixa seu like, compartilhe o vídeo, por favor, deixa seu comentário, me conta aí se você já foi e comprou peças em Buenos Aires, como é que foi, e a gente vai se falando por aí.
Um grande abraço, muito obrigado e até a próxima.